desencarnados, né, gente? Os presentes e os geneticamente presentes também, não é? Achei que era só em vida, que os últimos fossem os primeiros, né? O pessoal sendo no fundo e vai chegando. Gente, é um prazer estar aqui em Ubatuba mais uma vez. Né? Nós já estivemos aqui junto com o Mário no ano passado. E essa é a minha primeira palestra espírita de 2019. Então a gente está abrindo as portas para 2019, né? Que ele venha para a gente com muita paz de espírito, com muita tranquilidade de coração, que nós consigamos dar os nossos passos de evolução espiritual dentro dos propósitos dos quais nos trouxeram até aqui nessa reencarnação, para que nós possamos evoluir mais, não é? Pagar os nossos débitos na grande vendinha de Deus, para que assim nós possamos contribuir também com aqueles que evoluem ao nosso lado, junto de nós. Para que nós sejamos aquilo que Chico Xavier nos ensinou, exemplos, não é? Porque a palavra é eloquente, ela convence, mas que arrasta mesmo o exemplo, não é? Então, que através das nossas atitudes renovadas em 2019, nós possamos arrastar outras pessoas, incomodá-las gentilmente, para que elas também queiram fazer os seus grandes passos de transformação espiritual. Porque não é fácil, é? Gente, é a hora de ser sincera agora, viu? Porque a espiritualidade está toda aqui. Então, quando a gente é sincera, eles olham no nosso coração e falam, ó, uma pessoa sincera, vou ajudar essa daí em 2019, né? Então, fazer evolução espiritual é fácil, gente. Mudar hábito é fácil. Né? A gente sai aqui do centro elevado. Tropeça na calçada, acabou a elevação. Né? Então, a gente sai daqui emanado em luzes do amor, não é assim? Fecha alguém a gente no trânsito, a gente fala, vá em nome de Jesus. Não é assim? Hoje ainda que nós estamos aqui nessa passagem de ano em Ubatuba, que tudo congestiona, e nós vamos de um lado para o outro rezando a paz de Cristo no coração alheio, né? Então olha quantas oportunidades nós temos de fazer a nossa evolução espiritual, porque a evolução, ela é assim, ela é nos apresentada em experiências de vida, para que nós possamos ser testados em alguns comportamentos e através deste teste, como se fosse uma grande provinha, nós conseguimos passar neste grande teste. Em algumas disciplinas nós somos exímios alunos, em outras a gente tem que fazer de novo, não é assim? Nas nossas reencarnações nós estamos fazendo de novo. E nós devemos dar graças a Deus que Deus trabalha com carnê, por isso que ele é brasileiro. Né? Porque tem outros países que é só vista. Por isso que eu acredito que Deus é nacionalizado. Porque as nossas reencarnações são a grande prova do amor de Deus, para que nós possamos, pouco a pouco, passo a passo, sem violência nem agressão, fazermos a nossa evolução espiritual. Porque Jesus jamais violentaria as nossas consciências. Lembra quando ele estava no meio de nós? Que nós estávamos junto dele. Então, quando ele estava no meio de nós, ele podia muito bem ter sentado no mar e falar, mas daqui 5 minutos seu, eu vou te relembrar 10 reencarnações. Um surto ia acontecer no mar. Porque nós não temos capacidade psíquica e emocional para que nós possamos dar conta de tudo que nós fizemos em outras reencarnações. Então, por isso que Deus vai parcelando os nossos débitos, as nossas dívidas, para que pouco a pouco nós possamos pagá-las. E assim nós ascendermos espiritualmente. Por isso que eu brinquei no começo que nós estamos dentro de uma grande venda de Deus. E quando nós estamos em Ubatuba, Ubatuba se assemelha a Pinda, né? Então, tudo é muito pequenininho, não é? Não é tão grande assim. Mas em Pinda, antigamente, quando nós éramos jovens há menos tempo, que agora nós somos jovens há mais tempo, né? Então lá em Pinda Goiangaba, nós íamos até as vendas, né, Renata? Amigo vem em palestra, gente, não passa em código, né? Então a gente ia na venda, o que a gente fazia? Não comprava coisa fiada. Eu tinha uma cadernetinha na venda, na rua da casa da minha avó. Aí ia lá, meu prazer de sexta-feira era comprar um guaranazinho e um pão com mortadela. E eu anotava, e algumas balas juquinha, daquela que você chupa por 3 horas, né? Porque ela não se desfaz com facilidade. Aí eu comprava, depois no final do mês, ó que mérito, a minha avó ia pagar por mim. Hoje só eu pago minhas contas. Naquela época ela pagava por mim, né? Então ela ia pagava por mim. Então nós estamos na grande venda de Deus. Nós temos um preguinho nessa venda de Deus. E a cada reencarnação a gente vai lá e fala, bom, que débito aqui desse preguinho eu vou pagar dessa reencarnação? Aí de vez em quando a gente pega uma lista muito grande. Aí os nossos mentores espirituais falam, devolve o que você não dá conta. Pega essa aqui que tem 2 itens que mal e massa vai conseguir.
Então, nós estamos nessa reencarnação voltando para esta grande venda de Deus, para pegar os nossos papeizinhos da parede, para que nós possamos mudar os nossos hábitos, porque lá estão escritos hábitos que nós precisamos mudar, comportamentos, crenças, procedimentos. Mas nós só conseguimos mudar esses comportamentos, essas crenças, esses procedimentos, se nós mudamos aqui, não é? Se nós mudamos aqui dentro, porque senão nós vamos voltar àquelas passagens de Jesus que ele dizia que a pessoa era caiada de branco por fora, mas e por dentro? Ela era louca, vazia. Então nós temos que fazer essa revisita íntima, nós temos que olhar para dentro de nós com carinho, para que nós possamos entender o que nessa reencarnação nós podemos e devemos mudar. E o tema da nossa palestra hoje é Jesus e o perdão. Então pode ser que seja para 2019, nós que estamos aqui, nós estejamos buscando este perdão, não é? Nós estamos buscando este perdão, do perdão alheio, o perdão das nossas faltas, para que nós consigamos mudar alguns desses comportamentos que trazemos de outras reencarnações. Eu vi que muitos de vocês, quando chegaram, olharam para fora e falaram: nossa, que chuva é essa, não é? A gente não veio falando? Então, eu gosto da chuva, porque a chuva, segundo o Livro dos Espíritos, ela limpa os miasmas negativos da atmosfera, não é? Nós sabemos de todos os problemas urbanos, mas essa responsabilidade é nossa, não tem nada a ver com São Pedro, né? Então, nós sabemos que a chuva limpa os miasmas negativos do universo. Vamos lembrar o que é isso? Miasmas são construções mentais. O que é uma construção mental? Uma construção do nosso pensamento. Nós pensamos e nós construímos um miasma. André Luiz já nos ensinou, não é? Emmanuel também. E esses miasmas negativos, eles se aglomeram em cima da atmosfera. Significa que quando nós não perdoamos, nós somos um miasma negativo. Todos nós assistimos Família Adams, nós assistimos a renovada e a antiga, né? Tem a renovada e a antiga. Não tinha dentro da Família Adams um dos seus representantes, eu não me lembro qual, mas ele andava com uma nuvenzinha negra em cima da sua cabeça, aquela nuvenzinha soltava raios. Aquilo é a representação espiritual do que é um miasma negativo. Prova que o cinema está sendo influenciado pelos amigos espirituais, para que a gente fique atento de uma forma indireta. Então, toda vez que nós estamos agarrando dentro de nós amarguras, dificuldades, problemas, remoendo as mágoas, nós estamos criando estas formas de pensamento. Nós estamos criando esses miasmas negativos. Agora, vou falar uma coisa: haja chuva para lá vai, gente. Mas tem que ter chuva, tem que ter trovoada, tempestade, não é? Para que possa desfazer os nossos miasmas negativos. Ou nós podemos fazer escolhas diferentes. E por que partimos deste princípio para começarmos a nossa palestra? Pelo seguinte fato. Dr. Inácio Ferreira, em uma das suas psicografias junto com o Dr. Basselli, ele nos conta o seguinte, um dos seus livros, que ele estava junto com uma equipe socorrista visitando uma região do globo que vivia momentos de guerra terrível. Ele não localiza muito bem a região que era, mas nós imaginamos que fosse o Oriente Médio. E antes dele chegar naquela região, ele pergunta para o mentor espiritual: o que são aquelas nuvens negras adensadas sobre aquela região? E o mentor espiritual lhe explica: são pensamentos negativos que ocorrem de todo o globo. Então, em cima daquela região, existiam até mesmo nossos pensamentos. Porque às vezes a gente olha para uma região belicosa, o que a gente fala? E esse povo não tem jeito não, está brigando desde a época de Jesus. Não é o que a gente fala? Isso é uma construção negativa. Ela não fica só em nós, mas ela atinge essa localidade. Ela atinge. E ela atinge não só as formas espirituais que lá estão, mas as formas físicas. Então significa dizer que quando nós não perdoamos, nós estamos, como o Dr. Inácio viu, criando essas construções negativas que ficam pairando sobre a nossa cabeça. E não é só pairar sobre a nossa cabeça, nós ficamos envoltos nessa energia. E se envoltos estamos nessa energia, o que acontece com o nosso padrão vibratório? Eleva ou cai? Cai. Quando ele cai, a gente atrai o quê? Só sangue bom. Né? Então, quando o nosso padrão vibratório cai, nós atraímos semelhantes. É a lei da física: semelhante atrai semelhante.
E não precisa ser um desencarnado de outras reencarnações que nos perseguem para nos cobrar uma dívida ativa, né? Não da União, é nossa, para nos cobrar uma dívida ativa. Pode ser assim mesmo, ó, desci do meu carro, estacionei ali para frente, estava desavisada, com pensamento pesado, o coração opresso, vinha vindo para o centro, falando, graças a Deus estou indo para o centro, mas ainda com a nuvenzinha negra em cima de mim. O irmãozinho olhou, se afinizou, falou, eu vou te acompanhar. Aí ele veio até o centro, está ouvindo a palestra, ocupando esses espaços não vazios que estão aqui. Aí nós saímos, pensando assim, fácil falar porque é a vida dela. Então, na verdade, a palestra ela passou por nós, mas ela não ficou em nós. Aí a gente vai para casa um pouquinho melhor do que a gente chegou, mas ainda não tão bem. Aí na hora que a gente chega em casa, a gente tem um desconforto, uma dor de cabeça, a gente fala, gente, eu vou naquele centro espírita, eu tomo passe, água fluidificada, quase levo minha cama. Mas às vezes quando eu volto lá, não é que às vezes ainda estou meio ruim? Aí não sei não se está adiantando. Aí é a hora que a pessoa debanda, piora, né? Então, olha como nós somos construtores daquilo que nós estamos colhendo no amanhã. Então, se nós queremos colher realmente esta saúde espiritual, nós temos que mudar a nossa postura mental. Porque só através da mudança da nossa postura mental que nós vamos conseguir ter atitudes renovadas e diferenciadas. Porque essas atitudes que são preconizadas por Jesus, nós só entendemos que elas existem porque ele foi o nosso exemplo. Se ele não estivesse vivido aqui, nós não saberíamos o que era perdão de fato. Que outras características vocês atribuiriam a Jesus? Um homem que perdoava. O que mais? Mais nada? Só isso, né? Perguntava para os universitários da web. E aí? Que Jesus... Atribua qualidades para Jesus, gente. Você olha na figura do Messias e você pensa... Olha ali, está ali, ó. Você olha para a figura do Messias, o que você pensa? O que ele inspira em você? Sentimento de amor. Opa, então vamos lá, pessoal. Amor, o que mais? Caridade. Caridade, o que mais? Gosto disso. Paciência. Paciência. Galera do fundão? Humildade. Humildade. Além do fundão, na garagem. Acabou com ela, lateral direita, lateral esquerda, vamos da frente. Humildade, caridade, benevolência, indulgência, perdão, bíblia de Jesus já foi agora, né? Amor, pacificidade, não é? Gente, Jesus tinha todas as qualidades que nós não conhecíamos naquela época. E ele veio comprová-las através de suas atitudes. Então nós observamos o seguinte, quando o Emmanuel fala que nós somos colaboradores de Jesus e co-criadores de Deus, em quê? Nessas atitudes que foram preconizadas por Jesus. Então nós estamos vivendo para que nós nos melhoremos, para que um dia nós sejamos tão crísticos quanto Jesus é. E através dos nossos exemplos, outros espíritos se inspirem e modifiquem os seus comportamentos. Só que não dá para esperar ser puro para um espírito se espelhar em nós. A gente tem que começar agora. Tropeça um pouquinho, caminha um pouquinho, tropeça um pouquinho, caminha um pouquinho. Para que outras pessoas olhem na gente e pensem aquilo que um pensador já disse, que se chamava Nietzsche. Ele falava, nós somos demasiadamente humanos. Aceite a sua condição de humanidade. Porque é através da sua condição de humanidade que você vai tocar um outro ser humano. Agora, quando eu preconizo a pessoa perfeita, escorreita, que não erra, que prega da boca para fora, mas que não guarda no seu coração. Quando uma pessoa veio fazendo alguma coisa errada, o que, que tudo que eu preguei vai parecer para aquela pessoa? Verdade ou mentira? Mentira, não é? Então nós temos que abraçar a nossa humanidade para que nós possamos nos emparelhar aos outros seres humanos que caminham conosco. Nem tão à frente deles, porque senão eles não conseguem enxergar o nosso lume, não é assim que Chico dizia? Quando você tem conhecimento, ele se assemelha a uma luz. E quando você caminha com os seus, aonde você deve estar? Nem tão à frente que eles não consigam te enxergar. Nem tão atrás que eles não tenham um referencial. Nem ao lado, porque talvez eles não consigam acompanhar o seu passo, mas um pouquinho à frente, aonde você possa ser o guia dessas pessoas. Então, através dos nossos comportamentos, das nossas atitudes modificadas, do esforço que se faz, não é assim que o livro dos espíritas reconhece um bom espírita? O esforço que nós fazemos para adestrar as nossas más inclinações? Esforço é fácil?
Não, gente. Olha a palavra. Esforço. É uma força que vem de dentro, né? Então, fazer uma forcinha é leve. Levantar isso aqui, ok. Mas esforço para a espiritualidade é um plus daquilo que eu consigo fazer. É o a mais. Ah, eu já fiz isso, tá bom. Então, faça um pouco mais. Então, nós estamos aqui para nos esforçar nas nossas modificações, para que aqueles que transitam e caminham, jornadeiam junto conosco, encarnados ou desencarnados, eles possam, inspirados nos nossos exemplos, quererem se modificar também, para que um dia todos sejamos tão crísticos quanto Jesus. Então, Jesus trouxe todos esses comportamentos para nós, que estão lá escritos, lembra? No livro dos Espíritos, estão lá enumerados no Evangelho segundo o Espiritismo. Se a gente esquece, isso vai lá ler. Eu gosto da enumeração de Kardec, ele enumera todas as qualidades de Jesus, e no fim ele fala assim, dentre outras que ainda hão de reconhecer, ou seja, a gente ainda não tem condição espiritual de compreender algumas atitudes de Jesus, porque nós não temos nem vocabulário. Então nós precisamos desenvolver esses comportamentos para que assim, galgando esses nossos degraus de evolução passo a passo, nós consigamos atingir estes outros comportamentos para o estágio superior de evolução. Porque daí nessa nova vendinha de Deus, a gente não vai pegar de folhinha, a gente pega de caderneta. Por hora a gente está pegando de folha. Haverá de chegar um momento que a gente pega de caderneta inteira para quitar os nossos débitos. Então Jesus, ele é o caminho, a verdade e a vida, título do livro de Chico, porque ele exemplificou nas suas atitudes aquilo que ele queria que nós tivéssemos enquanto comportamento. Foi ele que mostrou o ato do perdão. Foi ele que mostrou o amor verdadeiro. Foi ele que mostrou a caridade sincera, para que nós pudéssemos ter quem? Um guia a nos orientar. Porque todas essas palavras que vocês disseram a respeito de Jesus, como nós compartilhamos naquela palestra, mas eu sempre gosto de lembrar, elas são palavras abstratas. Não? Não lembra disso, não? Da tia, professora de português, eu, Maria Clara, minha amiga, né? Eu sei que todo mundo gosta muito mais de português que matemática, já pude reconhecer no gosto, né? Nós tivemos uma aula de português muito tempo atrás, de uma professora muito querida e amada, que ela nos ensinou a diferença de substantivo concreto e abstrato. Vocês lembram, gente? Foi na quinta série. Não, não lembro nada, já esqueceu? Faz um certo tempo, né? Então vamos rememorar. Tenho certeza que vocês se lembram dos conceitos iniciais do que era substantivo concreto e abstrato. O que era um substantivo concreto? Como que a professora definiu? CSI. O que a professora dizia que era um substantivo concreto? Era aquele o quê? A gente podia o quê? Pegar. Pegar, não era assim? Então isso daqui é concreto, que eu posso pegar. Isso aqui é concreto, que eu posso pegar. Não é? Deus é concreto ou abstrato? Pelo conceito, não posso pegar Deus, né? Mas Deus é concreto, porque a gramática mudou, né? Então, essa primeira definição é assim. Concreto é tudo aquilo que eu pego e abstrato é tudo aquilo que eu não pego. A gramática foi um pouquinho além. Ela diz agora que substantivos concretos são todos aqueles que existem independentes da minha presença. Se eu desencarnar agora, vocês desencarnam comigo? Tá vendo como falta coletividade no movimento assim? Falta caridade, tem que um monte de gente fala, Paula, desencarno com você, é claro. Então pense, né? Se eu desencarnar agora, gente, tudo fica. Fica cadeira, fica projetor, fica lâmpada. Concreto é tudo que existe, independente da minha presença. Abstrato é tudo que existe, mas depende do ser humano para existir. Perdão, não é o tema da palestra? Só existe se existirem pessoas que perdoem. Amor é abstrato? Só existe se existirem pessoas que amem. Caridade só existe se existirem pessoas caridosas. Porque nós conseguimos reconhecer pessoas caridosas, não conseguimos? Nós conseguimos reconhecer pessoas caridosas. Nós reconhecemos pessoas pacientes, porque nós somos a medida, não é? Então, nós reconhecemos pessoas caridosas, pacientes, abnegadas, benevolentes. Não reconhecemos. Nós não vemos essas atitudes, não é? Então, significa que todo substantivo abstrato é aquele que precisa da gente para existir. Por isso que Emmanuel disse que nós somos colaboradores de Jesus e co-criadores de Deus. Em quê? Não é um novo universo, a gente não tem essa competência, mas é em comportamentos. E quais são esses comportamentos?
esses preconizados por Jesus. Comportamentos de paciência, comportamentos de amor, de tolerância, de solidariedade, de fraternidade, caridade, perdão. São esses comportamentos que nós temos que ter nas nossas atitudes para que outras pessoas possam olhar em nós e falar: gente, se essa pessoa está dando conta, eu também consigo dar. Se essa pessoa não enraiveceu diante desse tumulto, eu também consigo não enraivecer. Se essa pessoa teve uma palavra de compreensão com este outro que a ofendeu, eu também consigo ter. Pode ser que eu leve um pouco mais de tempo, um pouco menos de tempo, mas exatamente são esses comportamentos exemplificados por Jesus, que eram abstratos, que ele nos mostra como eles podem ser concretos. Por isso que nós precisamos de reencarnações, para que essas atitudes elas façam parte natural das nossas escolhas, e não forçadas, porque às vezes a gente faz forçado, não faz? Eu fiz sopa também há muito tempo em Pinda, no Alguém da Savassi, e daí reconheço, né, a minha avó fazia sopa em si. A gente cortava, picava, temperava e servia. Aí toda vez que eu ia servir, eu falava: gente, este homem é meu teste de paciência. Vibra no homem lá da porta, não conheço, nunca vi nessa reencarnação. Eu não suportava ele. Eu reconheço. Reconhecer é o primeiro passo da mudança nos dias de Joana de Ângeles, né? Aí eu vi e falava assim: gente, lá vem ele. Aí a minha tia, que é o meu espírito adestrador, né? Porque pra mim é só adestramento mesmo. Rosando Kinsley disse que a família dele era o Bob, né? Que ele precisava de uma família Bob. A minha tia é minha adestradora. Eu colocava a mão assim, ela falava: tenha paciência. Eu respirava profundamente. Ele vinha em quem passou para ser servida, gente? Nem tinha 15 pessoas aqui. Ele me escolhia. Mentira, não tinha 15, mas 5 tinha. Mas ele vinha na minha direção. Aí ele vinha, eu: oi, tudo bom? Tudo. Falei: gente, os que não gostam de mim também. Aí eu pegava o prato de sopa para servir, né? Nunca fui ridícula, sempre coloquei bastante sopa. Aí eu colocava a sopa para ele, ele olhava assim para mim e falava: não tem mais frango? Aí eu olhava assim para ele: tem mais gente para comer. Um adestrador atrás de mim: dá frango para ele. Eu ia na panela, pegava um pedaço de frango e colocava. A vida toda, foram 7 anos de sopa, e nesses 7 anos eu fui adestrada para ter com esse espírito um pouco mais de consideração, porque com certeza a gente trazia essa animosidade uma outra reencarnação, que ele vinha na minha mira, marchando com aquela cara: vou te irritar, e eu pensava: vou dar nele, é hoje que eu viro uma sopa quente nele. E daí, no final das contas, virou piada, né? Porque todo mundo já sabia. Só que Paula, lá vem a sua prova. Aí minha vida já dava risada. Daí ele dava risada também. Isso lá pelo quinto, sexto ano fora, né? Aí ele vinha e falava assim: você quer frango, né? Ele: por favor, o maior pedaço, né? Gente, diria Chico, os filhos do Senhor são exigentes. Aí eu lá colocava logo um frango pra ele. Ele falava: sopa não tem não, vou pôr agora. Colocava só o frango, colocava o caldo. É uma brincadeira, né, gente? Mas pense isso, foram 7 anos de um espírito que eu não reconhecia dessa reencarnação, mas certamente era de outra reencarnação. Então imagina que eu já ia para a sopa pensando: tenho certeza que meio dia aquela criatura vai vir aqui pedir a sopa para mim. Eu vinha antes, já pensando naquela relação. Imagine alguém que você tem que perdoar que está na sua casa, que é um seu parente consanguíneo, daquele que não dá para não convidar, sabe? E quando você não quer convidar, alguém convida para você. Aí você olha na cara do parente quando você fala: alguém falou, tá dizendo aqui, é da sua família. Você fala: Jesus, sapato. Agora é para testar a tolerância mesmo, não é? Emmanuel já nos disse que as nossas famílias são os cadinhos redentores da nossa reencarnação. E quando eu penso em cadinho, a gente faz aquela volta, não é? O ouro. O ouro não derrete naquele cadinho? Quantos graus o ouro precisa para derreter? Muito mais que 100 graus Celsius, né? Então significa que existem algumas pessoas que estão ali, ó, no nosso cadinho purificador. Gente, não é preferir purificar nessa do que arrastar a cola para a próxima? Não é? Senão a gente vai ficar igual aquela moça que desencarnou, né? Ela desencarnou, aí ela chegou lá em São Pedro, que é clássico, né, do recebimento das pessoas no mundo espiritual, para algumas seitas. Aí ela chegou e falou assim: olha aqui, eu convivi com meu marido, aguentei esse homem, suportei.
Cuidei dele na doença, na saúde, na loucura, na sanidade, na insanidade. Tá bom já, né? Aí São Pedro olhou para essa pessoa e disse o quê para ela? Muito bem que você aprendeu a conviver, agora vai reencarnar para aprender a amar. Da nossa vida é assim, a gente está aqui, em laços de convivência. Hoje eu tolero, amanhã eu suporto, depois de amanhã eu engulo. Aí eu até gosto, quando vem um dia eu amo. E assim são as nossas reencarnações. Este é o exercício do perdão. E é tão interessante nós olharmos o perdão dentro da Bíblia, porque nós temos Marcos, Mateus, Colossenses, Salmos, Filipenses, ou seja, praticamente a geral da Bíblia fala para a gente perdoar. Todos eles falam. E não falam só perdoar as ofensas, não é? É perdoar tudo do outro. E quando o outro ainda erra, mas olha para a gente pedindo perdão, o que que nos ensina Jesus? Perdoe também. Não foi a pergunta de Marcos? Senhor, quanto devo perdoar? 7 vezes? Aí Jesus fala, não, Marcos, 70 vezes, 7 vezes. Quem estudou matemática, fez análise combinatória, sabe que 70 vezes, 7 vezes é um número quase que infinito. Por que que eles falam e repetem a necessidade da prática do perdão? Porque diria minha avó que burro velho pega canga. Não é assim? Pega canga, pega marcha. Então tem que repetir muitas vezes, porque se disser uma vez só pra gente não funciona. É água mole e pedra dura. Então eles estão repetindo inúmeras vezes que nós precisamos perdoar, porque flor que se cheira e ninguém é reencarnado na Terra, não é? Então quando nós exigimos do outro compreensão, nós queremos que este outro nos aceite como nós somos. E por que que nós não aceitamos o outro também como ele é? Porque já nos ensina a psicologia que cada um consegue dar o que pode, o que consegue, o que tem. Ninguém consegue dar mais nem além, porque se tiver estaria, não é? Então, tem algumas pessoas que elas não conseguem ter transportes afetivos como nós gostaríamos. Tem algumas pessoas que não são tão receptivas como nós gostaríamos. Tem algumas pessoas que não são tão benevolentes como nós gostaríamos. Não significa dizer que nós temos que conviver com ela em um ato de violência, não é isso? As leis e os institutos legais estão aí, para que eles também possam nos proteger quando o extremo acontece. Mas durante a caminhada, nós temos que exercitar o nosso perdão. Porque nós podemos lembrar hoje, nós não precisamos ir no pretérito de outras reencarnações. Hoje, faça uma visita à sua consciência. Tem alguma coisa hoje que você gostaria de ter perdoado? Alguma coisa que te aconteceu, você falou assim, nossa, eu fui muito carniça. Podia ter deixado pra lá, porque o ser humano é um bichinho carniça, né? Oh, meu Deus! Então, hoje não aconteceu nada que você olhou agora e falou assim, gente, devia ter deixado por 1 quilo, como diz uma amiga minha baiana. Ela dizia assim para mim, Paulo, hoje eu estou deixando tudo por 1 quilo. Aí eu olhei para ela e falei, o que é isso, deixar tudo por 1 quilo? Estou deixando a leve. Não vou levar nada que seja de 5, mas de 1, eu estou deixando tudo por 1 quilo. Então, será que hoje não existia nada que você gostaria de ser deixado por 1 quilo? Né? Dado um perdão para alguém e não sido tão crítico, exigente, demandante, chatinho, carniça? Será que nós não podemos fazer esse exercício de reflexão para que nós possamos ampliar esta luz que habita dentro de nós, porque todos somos centelhas divinas, e cada vez que nós recalcitramos os nossos erros, nós diminuímos a nossa luz, nós não expandimos e nós criamos esses miasmas negativos? Será que não há nada que nós possamos revisitar para que nós possamos fazer aquilo que Jesus nos convidou? Coloque a sua luz sobre o alqueire, não embaixo dele, não em terra, mas coloque em cima, aonde a outra pessoa que vem junto de você, ela possa se guiar, ela possa se orientar. E é tão interessante quando nós olhamos a doutrina espírita, e ela tem 3 definições, não é assim? Não fala que a doutrina espírita é ciência, filosofia e religião, e é nessa sequência, ciência, filosofia e religião, ela não é religião primeiro, ela é ciência. Então existem muitas coisas científicas que na época de Jesus não conseguiam ser provadas, não é? Não havia tanta evolução assim o suficiente. Mas vamos pensar hoje que essa evolução já existe. Vamos pensar que nós possamos perdoar, sair do centro hoje mais leves, que nós conseguimos tirar este peso do nosso coração. Amar um pouco mais, sermos um pouco mais pacientes, piedosos, mais caridosos, mais fraternos, né? Que nós consigamos sair daqui
com algum tipo de resposta que nós viemos buscar das nossas muitas inquietações dessa reencarnação que nós temos. Então, que nós saiamos daqui levando um pacotinho precioso da venda de Deus, que nos foi dado, que nós nos esforçamos enquanto espíritos, não é? Em evolução. Vamos pensar como que esta luz se expande. Existem alguns estudos que já são comprovados hoje, então não é mais teoria, é ciência comprovada. A pesquisadora que encabeçou esse estudo se chama Candace Phillips, ela é uma britânica. O livro que ela escreveu, fruto da sua pesquisa científica, se chama Moléculas da Emoção. E o que ela provou? E ela não é espírita, isso é um estudo científico. Ela teve um grupo controle de pessoas. O que é um grupo controle? Nós aqui, ó, podíamos ter um grupo controle. Então, nós fomos medidos em expansão atômico-celular. Nós somos constituídos de átomos, não é, gente? Eu mesmo estou perdendo um monte agora, ó, na transpiração. Mas nós não somos constituídos de átomos? Isso aqui não é matéria densificada? Isso aqui é matéria e vibração, viu? Porque na hora que isso aqui parar de vibrar, cai, duro e seco. Ele é desencarnado, né? Então, nós estamos aqui porque a nossa matéria ela está unida por algum movimento físico. Aí a gente vai ter que botar lá na aula do professor da oitava série, que é lá que a gente aprendeu isso. Então, nós somos essa energia condensada. E ela fez uma pesquisa nessas pessoas quando elas estavam em situação de repouso. Então, o que era uma situação de repouso para essa pesquisadora? Tranquilo, sem fazer prece, tipo assistindo televisão, uma coisa nada a ver, né? Então, programas banais de televisão, não da Atena, né, gente? Da Atena ninguém merece, porque daí tem desorganização celular, não organização, né? Então, as pessoas foram metidas nesses estados de repouso. A expansão da energia dessas pessoas, dos átomos dessas pessoas, em repouso, atingia 2 quilômetros. Quantos são 2 quilômetros daqui do centro? Aonde nós atingimos? A gente chega no Itaguá. Não chega? 2 quilômetros em repouso. Aquelas pessoas que estavam, então, em preces, entoando mantras, ou em algum movimento de elevação espiritual, chuta quanto chegava a expansão atômica dessa pessoa. Pode envolver o globo. Pelas pesquisas dela, chegariam até a seta de Ubatuba. Talvez subiriam a terra, atingiriam Taubaté. Quantos quilômetros nós temos de Ubatuba a Taubaté? 94 quilômetros? Nada para uma pessoa do DR. Então, 94 quilômetros daqui até Taubaté. Uma expansão atômica de um grupo de pessoas. Vamos pensar numa coisa, onde está isso dentro da doutrina espírita? Jesus caminhava e ele disse, um milagre saiu de mim. Quem me tocou? Ninguém havia tocado Jesus. Era uma mulher que caminhava junto com ele na multidão que havia pensado em Jesus para socorrê-la naquele seu momento de dificuldade. Significa que a expansão dessa mulher chegou até a expansão atômica de Jesus. Se seres humanos comuns como nós conseguimos atingir raios de mais de 100 quilômetros de expansão atômica, imagine Jesus. A expansão atômica desse homem, aonde é a energia de Jesus, aonde os átomos de Jesus chegavam, dá para explicar então por que ele fazia milagres, não é? Porque os seus átomos podiam entrar dentro da nossa constituição física para nos curar. A ciência não está longe disso. Então nós vemos essa passagem. Nós vemos uma outra passagem, prece de Cáritas. Quando nós fazemos a prece de Cáritas, existe um trecho que diz assim, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Uma faísca do amor de Deus pode abrasar a terra. Então, simbolicamente, é uma faísca, mas significa que o amor de Deus pode varrer a terra. O amor de Deus. Isso é uma expansão atômica, celular. Aí Emmanuel nos diz o seguinte, quando existe dentro de um lar uma pessoa, só ela, que faça uma prece, todo aquele lar está protegido. Todo aquele lar. Aí tem algumas pessoas que dizem assim para mim, Paulo, não consigo fazer evangelho no lar na minha casa, porque as pessoas não compreendem, elas não são espíritas. Aí eu tenho 509 mil alternativas para essa pessoa fazer a prece.
Não é? Quando tiver todo mundo dormindo, espera todo mundo dormir, aí não consigo que eu durmo. Então, antes de acordar, acordar, ah, tem um sono pesado. Dei todas. Aí eu olhei para ela e falei assim, você vai ao banheiro? Vai, tem um momento de intimidade, vai, tranca a porta. Se alguém bater, fala, o que está acontecendo? Você fala, eu dou. Que a pessoa vai logo te deixar em paz. E daí você pode fazer o seu evangelho no lugar, sinceramente. Então, não existe desculpa para não fazer prece. Uma pessoa em uma casa protege a casa toda. O que Emmanuel nos disse mais? Um centro espírita em uma rua, em prece, protege a rua toda, não é? Muitos centros espíritas orando em uma cidade protege a cidade toda. O que é isso simbolicamente, gente? Porque simbolicamente a gente fica pensando, é um poder energético, é ciência espírita comprovada. Significa que quando nós estamos em prece, em prece sincera, segundo o Livro dos Espíritos, nós podemos atingir dimensões inimagináveis, porque se os nossos pensamentos, os nossos miasmas negativos chegaram à região belicosa, que Dr. Inácio viu, em forma de nuvens negras, pesadas e carregadas, significa que a nossa expansão amorável pode atingir quaisquer pessoas, aonde elas estejam. Moléculas de emoção, vai a leitura. Então nós estamos vendo que a nossa ciência espírita, ela estava dizendo que a sua expansão amorável de amor, ela pode atingir uma pessoa nas suas necessidades, socorrê-la nas suas aflições. Mesmo que eu não esteja presente fisicamente, eu não preciso estar presente fisicamente, eu posso estar presente espiritualmente, eu posso estar presente em pensamento. Para que este meu amor, transmutado em energia de perdão, atinja aqueles a quem eu acho que devo e tenho uma obrigação de perdoar. Nós estamos vendo então que a chuva tão propícia para nos ajudar a eliminar os miasmas negativos deste momento que cai aqui em Ubatuba, ela vem também para nos convidar a fazer este mesmo movimento que ela faz. Que nós possamos desfazer os nossos miasmas negativos. Porque se a gente não consegue nessa reencarnação, tem outra. Se nessa reencarnação a gente suportou, conviveu, tolerou, a gente vai ter que reencarnar junto para a gente conseguir amar. Então eu preferi desencarnar pelo menos com o coração mais leve. Para que daí a gente consiga verdadeiramente amar em outras reencarnações, não é? Pensemos então o potencial que todos nós que estamos aqui, pensemos o potencial que temos quando nós fazemos uma prece sincera. Quando nós, de fato, levamos os nossos corações à espiritualidade maior, utilizando da nossa verdade espiritual para que esses espíritos eles venham até nós, nos auxiliar nas nossas dificuldades, sendo que uma delas também é perdoar. Nos diz o Livro dos Espíritos que, se soubéssemos, quão amigos podemos ter dos nossos mentores espirituais, deles jamais nos apartaríamos. Porque tem algumas vezes, gente, que eles dão bandeira branca pra gente. Fala, ó, não dou conta de você não, vai agora é com você. Não é? Eles não dão conta, gente, não dão. Existem momentos que os mentores espirituais se afastam e dizem, agora vai, a escolha é sua. Porque nós temos uma cota de livre-arbítrio ainda. Ela não é tão livre assim, porque nós não temos toda essa consciência espiritual. Mas existe um determinado momento que, pela permissão daqueles que são os obreiros maiores da Terra, os nossos mentores espirituais falam, bom, agora vamos deixar a pessoa por sua conta. Aí na hora que ele está sofrendo, lá no meio do corpo, o corpo quase entregando a gente, que é muitas vezes a gente orgulhoso aí se pôr, a gente fala, Jesus me socorra! Aí a espiritualidade volta a nos ajudar nessa, né? Não, gente, podia pedir Jesus me acuda agora? Que no correr do barco ele já vai ajudando. A gente espera assim, ó, quando a coisa está quase estourando por um fio. O remendo não é muito mais difícil? Não é? Porque quando você tem um tecido muito grande para você cerzir aqui, é mais fácil. Agora quando ele está todo esgarçado, como é que você vai cerzir aquilo que já está esgarçado com um fio pendurado? Não é assim? Então nós também temos que dobrar este nosso orgulho. Nós temos que educar o nosso ego, Joana de Ângeles, na veia, psicologia transpessoal, aquela parceira de Jung, o que ela fala?
é preciso tirar da sombra e trazer para a luz aquilo que precisamos educar. Porque se deixamos na sombra, não conseguimos nomenclaturar. Gastaremos, então, reencarnações para nos elevarmos em compreensão daquilo que precisamos modificar em nós. Então, todo mundo que está aqui pode fazer um pouquinho de reflexão, inclusive eu própria. O que nesta reencarnação, para 2019, seria o nosso subpropósito reencarnatório? Por que eu chamo de subpropósito? Porque o propósito maior é evoluir, certo? Está fechado para todo mundo? Diga assim, em nome de Jesus. Não é regredido, né? Então, o nosso propósito maior é evoluir. O subpropósito é evoluir em quê? Que ele é um verbo que precisa de complemento, né? Então, em quê? O que vocês queriam evoluir neste ano? Eu posso falar a minha, que a minha vem de reencarnações, talvez. A minha paciência. Reconheço, sou acelerada, atropeladora. A pessoa mal falou, já peguei a frase dela, terminei já. Toda feliz. Achando que contribuí ainda. Né? Achando em contribuir. Né? Vou lá, passo pelo outro, depois fico resmungando, que a pessoa não fez. Óbvio, né? Eu fiz antes. Como que a pessoa ia ter a oportunidade de fazer? Tem um pouco de hernias, né? Mas, o meu propósito desta reencarnação já falo e justifico. Mas o meu propósito dessa reencarnação é paciência mesmo. É água da paz na boca, sabe? Guardar um pouquinho, refletir um pouco mais, pensar tanto mais, não ser tão enérgica nas coisas que eu faço. Já sou por natureza, né? A voz já receberam o impacto. Mas é um propósito, né? Ser mais paciente. E eu acho tão interessante porque, né? Tem algumas amigas da vida que às vezes elas olham na gente e falam assim, ah, você está até melhorada. Eu já acho isso ótimo, você está até melhorado. É, um pouco, né? Não um tanto, não um pouco. Eu tenho uma amiga de Pino que ela falava que lá em Pino tem um bairro que tem mais dificuldades, ele se chama Castolina. Aí ela já fala também, ela fala, Paula, você é muito Castolina. Mas ela falava isso para mim há 15 anos atrás. Aí esses dias a gente se encontrou, ela falou, gente, você está tomando remédio? Eu falei, não, é evolução espiritual. Você tá melhorzinha, ai, ufa, melhorzinha, quase melhor que nada, não é? Qual é o seu subproduto de 2019? Pense, não vale colar paciência, tem que escolher outro. Gentilmente. O que, que vocês escolheriam para ser o seu subproduto dessa reencarnação neste ano de 2019? Que você poderia focar. O que, que você pensa? Paciência, já disse um. Entendimento, ótimo. Escolhe só um, tá bom. Senão a mochila fica muito pesada. Porque quando eu entendo, automaticamente perdoo, não é? Porque se eu entendo, gente, me coloco no lugar do outro. É uma prática de empatia. Aí o perdão ele já vem logo na sequência, né? Se eu não entendo, eu não perdoo, fica difícil. Né? Então, entendimento, paciência. O que mais? Povo da frente? Perseverança, não desistir, igual o Nemo com a Dory, né? Continue a nadar, continue a nadar, adoro, perseverança. O que mais? Fundão, do vidro para cá. Solidariedade, bem de lá. Solidariedade. Tem um monte, hein, gente? Tem solidariedade, tem empatia, tem perseverança, tem entendimento, compreensão, paciência, tolerância, indulgência, caridade, perdão. Pode escolher, numa bacia. Escolha um. Porque a nossa natureza não dá saltos, como nos ensina a doutrina espírita. Enquanto, quando você escolhe um, saiba de uma coisa. A espiritualidade vai nos trazer experiências para testar aquilo que nós escolhemos. Não é? Porque Deus não é mão de vaga, não é pão duro, não é ridículo, não. Então, quando você fala Deus é paciência, ele fala, pera então. Você vai sair daquele portão, você já vai ser testado. Em 2 segundos você vai ver essa paciência, como ela vai estar. Não é? Não é o que a música canta? Quando ela fala, faz um milagre na minha vida, faz um milagre em mim, não é? Entra na minha casa, entra na minha vida, faz um milagre em mim, não vou usar cantar. Porque lá na Cajoricos e Pinda, o meu amigo falava assim, Paulo, isso aqui não é o Raul Gil, eu falei, gente, mas eu acho, tô no microfone e acho que é o Raul Gil. Põe um headset, acho que eu sou a Madonna. Ainda mesmo depois um headset, porque senão eu cantava, né? Então, não é o que a música fala, não é? Entra na minha casa, Senhor Deus.
entra na minha vida, na minha vida, faz um milagre em mim, não é no outro. Porque quando o milagre se opera em mim, os meus comportamentos ficam diferentes. Automaticamente o outro vai olhar para mim e falar assim, você está melhorzinho. Então, se a pessoa já disser que ela está melhorzinha, você fala, olha, aquele meu propósito para 2019, eu já consegui. Mas conta para alguém, porque esse alguém pode ser o seu medidor, como a minha tia adestradora, né? Então, essa pessoa pode ser o seu medidor, porque nós estamos aqui convivendo juntos nessa grande família universal que Jesus nos apresentou, exatamente para que a gente tivesse parâmetro, porque sozinho não ia dar certo, gente. Então, nós convivemos em sociedade para que nós possamos ter parâmetros, para que uma outra pessoa possa ser exemplo daqueles substantivos, lembram-se? Abstratos, através dos nossos comportamentos. E através desses nossos comportamentos modificados, em uma expansão de amor, que todos eles são fruto do amor, nós possamos atingir outras e outras e outras pessoas, para que elas também se vejam envolvidas e estimuladas a fazerem grandes mudanças no seu comportamento. A gente não escolhe, a vida escolhe por nós. E um que fala, Joana reescreve, né? Então, quando nós não escolhemos tirar das sombras aquilo que nós precisamos educar, a vida começa a nos mostrar oportunidades e experiências, sendo a dor ferramenta última para o nosso despertar. Gente, a dor, vou repetir, tá? No livro dos Espíritos, é a ferramenta última do nosso despertar. Significa que a espiritualidade, ela já mandou bilhete, sabe, igual correr elegante? Ela já mandou bilhete, ela mandou correr elegante. Ela mandou conselho. A gente assistiu um filme e a gente falou, gente, que filme espírita. A gente assistiu uma novela, olha que mensagem espírita. A gente passou por um outdoor que trazia uma mensagem de ano novo, olha que espírita. Porque espírita é assim, né? Você acha, você olha uma palavra boa, você fala, olha que espírita. Eu vejo uma escrita do Papa Francisco, eu falo, gente, ele é tão espírita. Pra quem não pode admitir, mas pra mim ele é espírita de Deus. Né? Então, assim, a gente recebe muitos convites de modificação. Aí, como diria o João Luiz, nosso amigo, né, de Cachoeira, ele diria assim, que a vida nos apresenta com delicadeza convites de modificação. Só que à medida que nós não vemos nem escutamos, ela mete um outdoor. Aí o outdoor é a dor, né? Então, nós temos a oportunidade de fazermos escolhas antes que a dor nos visite. Mas quando nós somos crianças arredias e rebeldes, aí é a dor que nos visita para que nós possamos mudar esse comportamento, não é? Assisti uma palestra de Divaldo, ele conta, né? Divaldo está tão meio felizinho ultimamente, né? Está alegre, solícito. Antes da palestra de Divaldo, uma jornalista perguntou assim para ele, Divaldo, dizem que Emmanuel já está reencarnado. É que perguntaram para Divaldo, Emmanuel, segundo consta, está ali com 7, 8 anos, talvez hoje ele já tenha uns 17. Aí ele falou assim, Emmanuel já reencarnou. Quando Joana reencarna? Divaldo disse, espero que não tão rápido. Porque se ela desencarna, ela reencarna e desencarna, né? Aí ele falou, por isso que todo dia de manhã, hora que eu acordo, eu olho minha agenda. Estava cheio de palestra. Graças a Deus, né? Amanhã como. Então, assim ele vai tocando. Em uma das suas palestras espíritas, ele conta o seguinte caso. Chegou à mansão do caminho, na Bahia, aonde ele labuta, na Seara Espírita, uma moça trazida pelo seu pai. E ela, obviamente, Divaldo já havia visto, ela vinha transtornada por conta de uma influência obsessiva. E o espírito obsessor, obviamente, veio junto com aquela menina, emitindo miasmas de rancor e ódio. E Divaldo logo já percebeu, não é? Da sua proximidade. E aquele pai veio desesperado com a filha e dizia assim a Divaldo, Divaldo, já fui em todos os lugares da Bahia, mas me disseram para vir aqui, que o Senhor há de curar minha filha. E ele olhou então para vocês e conversamos daqui a pouco. Aí a menina foi colocada, ainda meio rebelde, mas sem forças para se movimentar, o pai a amparando, e foi o primeiro evangelho que os três assistiram de Divaldo. Ao final do evangelho, aquela família se aproximou e disse, Divaldo, o que nós devemos fazer? Aí Divaldo disse, venha a todos os evangelhos que você conseguir. E na mansão do caminho tem evangelho todos os dias, pelo menos 3 vezes por dia. Venha a todos que você conseguir. E o pai começou a trazer a menina.
E aquele espírito nem queria, a princípio, se aproximar de Valdo, era para de Valdo com raiva. Até que, passado um certo período de tempo, a menina já estava um pouquinho mais equilibrada, não tanto, mas um pouquinho mais. Aquele espírito disse para Edivaldo: eu sei o que você pretende. Aí Edivaldo disse: o que, meu irmão? Você pretende que eu me afaste dela, mas eu nunca vou me afastar dela. Mal ele sabia que os laços que os prendiam já estavam sendo desfeitos, não é? Aí Edivaldo disse: por quê? Aí ele falou assim: eu era sócio do pai dela. E ele me roubou e me matou. Então eu vim aqui tirar dele o seu bem mais precioso, sua filha. E não vou embora enquanto ela não vier comigo. Ele disse assim: então, pois bem, mas não podemos fazer outra coisa. E o filho daquele homem disse: não, podemos não. É do baianês, né, que a gente estava contando. E ele foi embora. Passou um tempo, Divaldo já se aproximou daquele espírito, já estava melhor, os miasminhas já estavam diminuindo. E Divaldo disse assim para ele: não quer ouvir minha proposta? E aquele espírito disse: diga, Divaldo. Ele falou: tem uma proposta para você. Você vai reaver tudo o que lhe foi tirado. Aí ele se interessou, né? Ainda pegado ao materialismo, eu quero sim. Você vai reencarnar. Vai reencarnar como? Eu vou perder o vínculo. Não, você vai reencarnar nesta família. E daí você terá tudo o que lhe foi tirado. Ele: quando? Divaldo: calma, leva um tempo. Aí a menina já estava dando mostras de melhora, já frequentava mais a mansão do caminho, já vinha aos estudos de evangelho, já tomava passos com frequência e se transformou numa trabalhadora da mansão do caminho. E o espírito obsessor nessa hora já era o quê, gente? Doutrinado, praticamente, né? Porque ele vinha junto com ela, ele acompanhava. E toda vez que ele via Divaldo, dizia: Divaldo, é quando Divaldo se aguarda? Mas agora, não, isso, o processo é lento. Tem que conhecer alguém, ser namorado de alguém, casar com alguém, daí você vem. Divaldo se demora, mas o processo é esse. Aí a menina cresceu na mansão do caminho. Um belo dia ela entrou saltitante, porta dentro, chamava Divaldo carinhosamente de Tildi. E ela disse: Tildi, Tildi, tem a novidade. Divaldo disse: já sei. Ela disse: sabe? Tá vendo como não é mulher que faz fofoca, mas homem? Porque quem já tinha contado era aquele espírito sendo doutrinado. Aí ele disse: o que, minha filha? Estou namorando. Ah, oh, faço muito gosto. Foi o tempo passando, namoro, noivado, casamento. E Divaldo fez o casamento dela, na mansão do caminho. E quando ele fez o casamento, o espírito do lado de Divaldo é hoje, né? Não aguento mais não, você está me enrolando essa coisa. Daí ele disse: espere mais um pouco. E foi passado um tempo, ela chegou feliz, correndo, veio ao encontro do Divaldo, dizendo: Tildi, é a novidade. Nesse momento, Divaldo calou, porque sabia. Ela falou: estou grávida. Mas Divaldo já havia visto, não é? Aquele espírito com ela, unidos por um laço prata. E ele abraçou a menina, e trouxe felicidades, e o espírito nasceu dentro de uma casa espírita. E daí o avô diante de neto é como? Babão, né? Eis uma. Né? Avô diante de neto, gente, é babão, não é? Eis uma filha de vó, para falar a verdade, né? Então é babão, o neto do pode. Aí Divaldo foi apresentado aquele espírito, reapresentado nos braços do avô. Foi o avô quem trouxe para mostrar a Divaldo, foi a menina. Aí ele chegou com o netinho nos braços e disse assim para Divaldo: Divaldo, não é anjinho? Divaldo disse: não, anjinho. Não, querubim. Ah, querubim também. Ah, Divaldo, é um querubim, anjinho. O afeto que aquele homem nutria por aquele espírito que chegava. Passou o tempo, o menino já estava crescido. Divaldo olhou para ele e falou assim: amigo, não está na hora de você fazer uma poupança para esse espírito? Divaldo tinha prometido devolver tudo, né? Aí ele falou: é verdade, Divaldo, vou fazer. Já sei, vou colocar a quantia X. Divaldo sabia a quantia. Ele falou: é pouco. Aí ele olhou, foi a mesa, é meu neto, é único, né? Vou colocar dois. Divaldo: homem, abre essa mão, quem quiser, é pouco. E foi barganhando até que chegou aquela quantia ideal que ele então colocou na conta do seu neto.
E um belo dia ele entra e fala assim: Divaldo, tá alguma coisa tão conhecida nesse menino. Ele chega em mim e fala: que vovô, olhei pra lá a coisa, com a mãozinha assim, eu não sei a quem ele me recorda. Divaldo, sei não, também sei não. Era aquele espírito que voltava em laços de amor, agora não mais laços de rancor, rancor e ódio. Será que as nossas famílias são tão diferentes desta família de Divaldo? Não, não é? Mas é através da reencarnação que nós temos os nossos maiores propósitos e grandes oportunidades de começar o perdão. Porque a gente começa aqui, para depois a gente expandir para o mais além, para lá fora, não é? Para que nós possamos realmente mudar os nossos comportamentos, as nossas intenções. Então, da sua vendinha de Deus, nesse ano de 2019, perdão já está na cota, que vocês vieram a essa palestra, não é? Lembre-se sempre do seu subpropósito, para que nós não percamos essa reencarnação. Senão a gente vai se assemelhar muito a Alice no País das Maravilhas, quando pergunta ao gato para onde ela devia seguir. E ele pergunta e revide para ela: para onde queres ir? Ela diz: não sei. Diz: então tome qualquer caminho, porque qualquer caminho para você serve. Nós não estamos numa reencarnação para que qualquer caminho para nós sirva. Nós já temos um pouquinho mais de maturidade espiritual do que ficarmos à mercê de escolhas infantis. Nós não somos ainda uma raça tão madura e espiritualizada assim. Ainda não. Nós temos que enfrentar os nossos tropeços evolutivos. Mas quando nós nos tornamos conscientes daquilo contra que devemos lutar, a luta fica mais justa. Quando nós não tomamos consciência, nós ficamos à mercê de escolhas infelizes. Porque daí nós ficamos igual a Alice, caindo de um lado para o outro. Então nós estamos nessa reencarnação atendendo ao ensinamento que os Espíritos nos disseram lá no Livro dos Espíritos, na sua página inicial, quando eles diziam: conhece-te a ti mesmo, porque o conhecimento nos liberta. E eles disseram: conhece-te a ti mesmo, por quê? Porque dentro de nós estão as nossas maiores vitórias, mas também estão as nossas grandes derrotas. Então, quando nós conhecemos a nós mesmos, nós podemos identificar quais são as nossas maiores fortalezas e aonde estão os nossos maiores tropeços. E ainda enquanto Joana nomenclature o seu maior tropeço, porque tendo ciência daquilo que você pode e deve se transformar, é exatamente aí que você estará progredindo. Agora, se nós não nomenclaturamos, se nós ficamos à mercê do destino, da vida, dos outros, culpando o outro, porque o inferno está no terceiro, não em nós, nós estamos delegando a responsabilidade reencarnatória. Não dá para delegar, nós temos que abraçar esta oportunidade, não é? Para que ela seja a nossa grande oportunidade do agora de transformação espiritual. Então, para esse 2019, eu desejo para vocês muita força de vontade, não é? Para que nós possamos realmente termos este esforço redobrado com o auxílio dos nossos mentores espirituais, porque nós não estamos sozinhos, exceto se nós quisermos. Então é preciso que nós, envoltos nessa força maior, nessa energia criadora de Deus, porque uma faísca do seu amor pode abrasar a terra. Imaginemos então o que uma faísca do amor de Deus pode fazer conosco, quando nós pedimos sinceramente que ele venha ao nosso encontro. Então, neste momento final, que estamos terminando a palestra, eu gostaria de fazer a prece de encerramento, elevando os nossos pensamentos à espiritualidade amiga que se faz presente, pedindo a esses mentores do alto que derramem sobre nós a sua luz amorável de amor, para que ela possa dilatar as nossas consciências, inundar os nossos corações, elevar os nossos espíritos para que estejamos em contato com os nossos guias amados do alto, para que neste ano que principia nós possamos fazer escolhas mais felizes, que nós possamos ter palavras mais doces, que a alegria de viver, a gratidão pelos dias da nossa existência transborde nos nossos comportamentos, para que assim nós possamos ser aquele exemplo que arrasta, como nos diz o nosso Chico Amor Xavier, para que assim então nós possamos cada vez mais, pouco a pouco, sermos os exemplos vivos, enumerados por Jesus, para que assim possamos convidar outras pessoas do nosso convívio, conhecidos e desconhecidos,
encarnados e desencarnados, para darem um sim ao seu grande processo de evolução espiritual, sabendo todos que estamos sendo amparados neste e em todos os momentos da nossa vida. Assim, reunidos em prece, com este amor que transborda os nossos corações, com esta alegria que nos envolve agora, que ele se expanda atingindo todos os queridos do nosso coração, que chega aos nossos lares, aos nossos familiares, aos nossos amigos e a todos aqueles com quem ainda devemos reapaziguar o nosso passo nesse nosso jornaleiro. Que a espiritualidade maior se faça presente em todos os dias da nossa existência, nos amparando, nos auxiliando, nos fortalecendo, abrindo os nossos olhos para que eles sejam realmente de ver as verdades maiores, dilatando os nossos ouvidos para que eles possam ouvir os chamamentos do alto, que hão de nos conduzir através do caminho da verdade da vida, pois que estamos todos construindo o Cristo que habita em nós. Que assim seja, graças a Deus e graças a Jesus.